vida do crente é necessário passar pelo vale. A partir daí, então se humilha, deixa Deus agir. Quando Deus age, tudo para, tudo muda, tudo acontece. Pois não há quem impeça quando esse Deus resolve agir. Fazer um campeão e mudar a tua história. Deixa Deus agir na tua vida. Se você acha que não tem solução, não tem saída, ele chega com a resposta, trazendo a tua vitória. Vai te fazer um campeão e mudar a tua história. Quando ele chega, muda tudo. Quebra corrente, barreiras, muralhas. Tudo ele faz quando ele quer. Muda o homem e a mulher. Está sentado ali na glória, reescrevendo a tua história. Tudo ele tem na palma